pessoal, Wanderlei dos Santos. Estou aqui hoje para falar do Baião, mas não por minha própria autoria, sim através de um autor, Sérgio Gomes, Bateria Brasileira, Novos Caminhos da Bateria Brasileira. Eu quero ressaltar que ultimamente nós temos tido vários autores para a bateria, principalmente endereçado ao ritmo brasileiro, muito na qualidade, nível top, nível americano. Um deles é o Sérgio Gomes. Infelizmente não está mais entre nós, partiu mais cedo, mas o legado que ele deixou como baterista, como músico, como regente de Big Band, como multi-instrumentista, então é uma pessoa especial. E escreveu um livro especial. Nesse livro aqui hoje nós estamos falando de baião só, mas ele fala de samba, maracatu, exexá, xot, frevo, com a linguagem correta e com o approach, né, com a pegada de bateria, tá? Coisa simples. Então ele criou aqui na página 51 do livro dele, passa na Free Note que você vai encontrar. Na página 51 ele criou, 51 e 52, são 7 sistemas que ele bolou. É baseado o quê? Na zabumba, no ritmo original, zabumba e triângulo, tá? Então o primeiro sistema que ele bolou é... Segundo sistema, com a semicolcheia. Já no terceiro sistema, ele faz a mesma coisa, usando bumbo e chimbal. Quarto sistema, ele pega essa figura. Só que ele coloca. Um livro muito bem bolado. Quarto sistema é a mesma figura que estávamos usando aqui. Só que nós estamos trabalhando com bumbo e chimbal novamente. Sexto sistema, a figura invertida. Semicolcheia com colcheia. 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2. E ele tem um bom gosto de que fazer o quê? Essa levada, por exemplo, influenciou o mundo fusion americano. Eles não dão o braço a torcer, mas, por exemplo. Para finalizar a parte de sistema, ele faz a mesma coisa com bumbo e chimbal. Aí você fala, mas pô, Wanderlei, aí não tem não. O sentido vem agora. Na página 53 do livro, página 53, vem os motivos de caixa, porque até então ele montou os sistemas para bumbo, bumbo, chimbal e prato. Aqui ele complementa a ideia com a mão esquerda. Então vou pegar, e outra, esse livro ele pode ser para iniciante, intermediário e avançado. Então o legal desse livro, a complexidade dele, que vai do iniciante até o avançado, com coordenações muito bem feitas, né? Então vou pegar o primeiro sistema, vocês lembram? Ó, pensa nisso aqui, ó. 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2. Isso é da página 51. Vamos juntar o quê? Com a página 53, nós temos a seguinte ideia. 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2. Segundo exercício. A outra frase. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois.
embaixo. Vou pegar lá o 11, né? Já bolou, o ritmo tá pronto. Então, de acordo com a música que você vai tocar, se você praticou do 1 ao 11, você vai se dar bem. Qualquer estilo de baião, tendo essas levadas básicas. Daí você pode recriar, tá? E todo livro a gente está passando aqui para vocês. E se você tiver alguma dúvida, quer saber mais, entra no YouTube, canal Nelsinho Gomes. Tá tudo lá, tá? Se precisar de qualquer dúvida, você entra em comunicação com a gente via YouTube, Nelsinho Gomes. Então o que acontece? O legal de tudo que nós vamos passando aqui, de todos os livros que nós vamos estar falando, é que você pode, a partir dessa, você fazer as suas. O livro tem que ter essa pegada. Você faz e a partir dessa você faz as suas. Se você não está acostumado a ler de uma maneira mais livre, não tem problema. O autor Sérgio Gomes, espetacular que ele fez. Na página 54, você encontra aquele escreve uma levada básica, que é para você poder entender melhor, né? A levada básica é, que são as duas coxinhas, 1 e 2, e vem todos os padrões do 1 a 11 que está lá, como se fosse o livro do Carmine Apse, pop rock. Então você pega aqui, 1 e 2, você vai ler mais sossegado, você não fica preocupado com o sistema, porque já está tudo prontinho, deixou mastigadinho. 1 e 2, YouTube, Nelsinho Gomes, estamos tocando aí, né?